Fala pessoal, sejam bem-vindos. Hoje lhes apresento este teclado da Keychron, o K3 Pro. Um teclado mecânico que tem uma série de características interessantes e que eu vou trazer aqui em detalhes para vocês e dar minha opinião se eu acho que vale ou não a pena a compra deste teclado. Bom, para começar, é um teclado que não é muito barato, né? Então é importante você analisar bem se vale a pena para você. E é isso que a gente vai fazer aqui nesse vídeo. Você deve ter caído aqui porque está procurando um teclado mecânico, e teclado mecânico tem uma ampla variedade de qualidade de construção, disposição de teclas, o próprio formato das teclas e switches, né? Então, vamos passar aqui sobre esse teclado, né? Claramente, ele é um teclado feito para ser compacto, não tem teclado numérico, as teclas dele, essas teclas aqui, page down, etc., não são retangulares aqui, vem em uma fileira só, e as teclas são um pouco mais juntas, né? Então isso faz com que ele seja bastante compacto, né? E era isso que eu buscava quando comprei esse teclado, né? Ele tem também uma ampla variedade de formas de se conectar a outros dispositivos, iluminação, enfim, uma boa qualidade de construção. Então vamos lá. Em termos de teclas, ele tem switches do tipo Gateron, certo? Brown, que é a opção que eu escolhi, com iluminação de fundo branca. Switches Gateron, pessoal, são excelentes porque você tem uma série de... Você tem ampla disponibilidade na internet de teclas para comprar. Então, por exemplo, na própria caixa dele, já vem com algumas teclas de reposição e teclas no formato Windows, né? Que você pode utilizar aqui com as teclas no formato do MacBook ou do Windows. E vem com a ferramentinha aqui para você tirar a tecla e substituir. Esse formatinho aqui de cruz é do Switches Gateron, e você consegue na internet comprar tanto kits completos para reestilizar o teclado, quanto peças para substituir, né, caso algum dê problema ou fique meio apagada, certo? Eu já tive problema com o teclado Logitech, Switch Romer G, que não tinha tecla de reposição na internet, era muito difícil de encontrar. Então com os Gateron isso não é um problema. Iluminação de fundo dele, né? A iluminação, ela não vaza na tecla, né? Veja, as teclas que vêm de fábrica não são vazadas, são pintadas, não vazam, mas ele tem essa iluminação. Você pode alterar aqui a padronagem por essa tecla, certo? Que é um ponto positivo também, tem iluminação, mas podia ser um pouco melhor caso vazasse nas teclas, né? De repente você pode comprar um kit com as teclas vazadas. Eu não comprei, não vi necessidade, mas fica aí esse ponto. Então, em termos de tecla, né, o switch que eu escolhi é o Brown. Vou digitar rapidamente para vocês ouvirem como é que é o som dele. Eu acho que o switch Brown para mim é o que tem o melhor balanço, né, entre altura de tecla e som. Gosto bastante, certo? Então, em termos de tecla é isso. Acho muito positivo, tanto a disposição quanto a qualidade. E também gosto do switch. Qualidade de construção em geral, ele tem um corpo em metal, certo? Um frame metálico. As teclas tem essas keycaps aqui mais curtas, né? Que é bem legal também. O fundo é de plástico, mas tem um aspecto bem premium, assim, bem firme, né? Sólido. Essas peças de borracha são boas, ele não fica deslizando na mesa. O teclado ele não é leve, mas também não é tão pesado. Então ele é, de certa forma, portátil. E tem 3 níveis de altura aqui, certo? Você pode ativar tanto esse menorzinho quanto esse maior, ou deixar fechado, né? Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês os níveis, ó. Certo? Então, você pode ativar o nível 1, 2 ou 3, certo? Legal. Ele também tem uma borrachinha aqui que permite, que faz com que o teclado não deslize na mesa. Então, em termos de qualidade de construção, eu gosto bastante, tá? Tem um aspecto bastante sólido e não desliza na mesa. Já tive problema com o teclado no passado que ficava deslizando, e aqui isso não acontece. Legal. Próximo ponto, conectividade. Ele tem conectividade via USB-C, cabo, né? Vem com cabo, diga-se de passagem, é muito bom, certo? Bastante firme, muito bom. USB-C para USB-A é o que vem na caixa. Mas ele tem também uma bateria interna e conectividade via Bluetooth, né? Você pode alterar aqui também a disposição das teclas para formato do macOS ou do Android, Windows, né? Windows, Linux, etc.
Vou mostrar para vocês, eu já conectei ele a diversos dispositivos, macOS, Linux, Windows, Android e iPhone, etc. Todos funcionaram muito bem. Tenho aqui um macOS, vou conectar lá. Você aperta a tecla Function e escolhe um desses dispositivos que estão pareados. Para parear, você segura Function e uma dessas teclas por 3 segundos. Ela vai ficar piscando e você vai poder parear no dispositivo lá. Ele vai ser encontrado e você pareia. Agora eu vou conectar aqui no MacBook, que eu parei no 3, por exemplo. Aí você já vai digitando, ó. Agora eu vou parear aqui no Linux, né? Vou 2. Deixa eu ver se está pareado mesmo. Está pareado já, ok. Legal. E também no celular. Estou com ele pareado aqui nesse Android. Vou alterar a exposição. Function 1. Ó. Digitando. Legal. Então, você pode conectar a diversos dispositivos. Esse é um ponto muito forte. Caso você queira jogar alguma coisa com menor latência, você conecta no cabo e show. E por isso que eu uso ele no cabo também para jogar nesse PC. Certo? Então, assim, em termos de conectividade muito boa. Esse foi um dos motivos também que eu comprei ele, né? Porque eu utilizo mais de um computador. E aí tem também essa diferença de MacBook para não MacBook. Então, ele suporta toda essa variação. Se você, inclusive, vou conectar ali no MacBook, ó, Function 3, eu vou ativar aqui o formato do MacBook, está ativado já. Então, por exemplo, a Command de espaço vai ativar lá o Spotlight, né? Tecla F4 aqui vai ativar o Launchpad, né? Se você mudar para o formato do Windows, essas teclas já estão mapeadas diferentes. Agora aqui é o botão Windows, aqui é o Alt. Aí você não tem mais, por exemplo, no F4. Não tem mais o Launchpad. Aqui já não é mais o Spotlight, entende? Aqui já é Alt espaço. Então, isso aqui de fato faz diferença. Dependendo do que você conectar, você faz o switch aqui do formato Windows do formato do macOS. Legal? Bom, então essa versatilidade da conectividade dele é um ponto que eu acho que vale muito a pena. Você pode facilmente mudar aqui para o cabo, ó. Dei para o cabo, conectei aqui. Ok, já estou. Deixa eu ver se está tudo certo. Cabo, Windows. Alguma coisa deu errado. Não sei o que houve, mas não está bem conectado o cabo. Pronto. Pronto, tá aqui. Então é isso. Você pode mudar rapidamente de dispositivo aqui, somente operando ele, certo? Ponto extremamente positivo, essa questão das conectividades que ele tem. Bom, por fim, vou dar aqui minhas considerações finais sobre ele, tá? Então vamos lá. Primeiro, se você tem essa necessidade de conectar ele a vários dispositivos, acho que vale a pena. Se você quer um teclado compacto que não ocupa muito espaço na mesa, que você pode encostar ele rapidamente, ou portabilidade, tudo isso, ele também atende muito, certo? Então, combinando as duas coisas, é um teclado campeão. Se não fosse o preço, claro. Às vezes você compra um teclado que é mais barato, e aí os switches não prestam, falham, ou ele não tem conectividade boa. Aqui você tem o melhor pacote, então um bom pacote, digamos assim, um bom pacote. Agora, o investimento é um pouco mais alto, né? Tem qualidade, mas o preço é mais elevado. Então, se você pode pagar e precisa desse pacote aqui de conectividade, qualidade de construção, etc., tamanho, vale a pena. Se você não precisa de tantas features, de repente vale a pena ver um pouco mais barato, né? Vai da questão aí da sua necessidade. Mas eu particularmente, sim, eu aprovo esse notebook, esse teclado, e recomendo sim a compra dele. Acho que vale a pena. Acho inclusive que é o melhor teclado mecânico que eu já tive até hoje, certo? Então é isso, pessoal. Um abraço. Qualquer dúvida, opiniões, comentários em geral, pode deixar aqui embaixo nos comentários que eu respondo, certo? E até a próxima. Forte abraço. Valeu!